E aí, gurizada, vamos para mais um vídeo aqui da nossa sessão 3 questões de linguagens que sempre caem na prova do Enem. Lembrando você que o objetivo não é revisar o conteúdo em si, né? Hoje a gente vai falar sobre o reconhecimento da função da linguagem predominante no texto. Eu não vou ficar revisando cada uma das 6 funções da linguagem. Se você quiser aula sobre isso, procure no YouTube, que eu tenho certeza que você encontra função referencial, emotiva, poética, conativa, fática e metalinguística. A minha intenção é mostrar para você como isso aparece, né? Sempre aparece, como vai ser cobrado e qual é o conhecimento que você tem que ativar na hora para resolver a questão. E eu também espero que, mostrando essa similaridade de questões caindo em mais de um ano, em 3 anos seguidos, como eu vou mostrar aqui, 2021, 2020 e 2019, que você se convença que isso provavelmente vai estar na prova do Enem desse ano também. Você tem que estar preparado para resolver, caso isso apareça. Então a primeira questão que está aparecendo aí para você é uma questão do Enem 2021, cujo texto começa sobre o estojo escolar, e a gente sabe que no Enem a gente sempre começa a leitura pelo enunciado, né? Ah, mas eu aprendi com o meu professor na área tal que é melhor começar, tudo bem. Se você aprendeu com o seu professor, eu defendo começar pelo enunciado em todas, mas em linguagens você não vai ter opção. Linguagens tem que começar pelo enunciado por causa disso aqui, ó. No texto, há marcas da função da linguagem que nele predomina. Essas marcas são responsáveis por colocar em foco o quê? Quando o enunciado de uma questão do Enem fala sobre funções da linguagem, você automaticamente já sabe que não se trata de uma questão de interpretação de texto. Eu fico imaginando alguém que caiu de paraquedas nesse vídeo, tava lá, o YouTube sugeriu para ele, ele entrou para ver o que que era e resolveu uma questão que diz assim: o foco desse texto tá na mensagem, no código, no contexto, no enunciador ou no interlocutor. Se esse cara que está assistindo esse vídeo pensar que isso é uma questão de interpretação de texto, ele está ferrado. Porque ele vai tentar interpretar se o foco desse texto está mais na mensagem, no código, no contexto, no enunciador, no interlocutor. Ele muito provavelmente vai errar essa questão. Porque ela não é disso. Você tem que traduzir qual é a função da linguagem em que cada elemento é o central. Então lá vamos nós. Em qual função da linguagem o elemento central é a mensagem na letra A? Função poética. Então você tem que traduzir a letra A. Letra A é função poética. Letra B, qual é a função da linguagem cujo elemento central é o código? Metalinguagem, função metalinguística. Qual é a função da linguagem em que o elemento central é o contexto? Função referencial. Qual é a função da linguagem em que o elemento central é o enunciador ou emissor, é o eu? Função emotiva da linguagem. E qual é a função da linguagem em que o elemento central é o interlocutor, o receptor da informação? Essa é a função apelativa ou conativa. Tá faltando aí só a função fática, cujo elemento central é o canal de comunicação. Então, com isso, a gente já deu uma revisada em funções da linguagem e estabeleceu o que é a questão, traduzindo as alternativas. Eu só tenho que voltar nesse texto e ver qual função da linguagem está predominando. E aí eu pergunto para você qual é a função da linguagem que vai predominar. Tá aparecendo aí para você o texto estojo escolar. Eu vou fazer a leitura do início do texto, para que nesse início eu já consiga perceber qual é a função que está predominando. E ele diz assim: Rio de Janeiro, noite dessas, ciscando num desses canais a cabo, vi uns caras oferecendo maravilhas eletrônicas. Bastava telefonar e eu receberia um notebook capaz de me ajudar a fabricar um navio, uma estação espacial. Eu acho que tu já matou. Já apareceu ali, ó. Eu vi uns caras, eu receberia e os caras iriam ser capazes de me ajudar. Tá centrada no eu. Como pretendo viajar, eu pretendo viajar esses dias, habilitei-me a comprar aquilo que os caras anunciavam como top, do top em matéria de computador portátil. É um texto com a percepção centrada no eu. Que função da linguagem é essa? Função emotiva, portanto, alternativa correta, letra D, que é a centrada no enunciador. Observa como, se você for tentar interpretar outros aspectos a partir dessa questão, provavelmente você fique pelo menos em dúvida entre outra alternativa ou R. Então, se você entrou aqui esperando que eu vá explicar por que que a letra A, a letra B, a letra C e a letra E não são as incorretas, primeiro que isso não é um vídeo de tentar resolver a questão detalhada, é um vídeo para te explicar padrões de questões do Enem, mas segundo que não tenho o que explicar. Se você marcou qualquer uma das outras alternativas, o que te faltou é estudo, cara. Eu tô aqui para te alertar que na prova de linguagens cai conteúdo sim. E eu não sei quantos dias faltam pro Enem que você tá vendo esse vídeo, mas dá tempo, não importa quantos dias faltam, de você procurar pelo menos um resumo de funções da linguagem. Funções da linguagem vai estar presente na prova do Enem desse ano. Você tem que saber identificar cada uma delas. E aí você percebe que não é uma questão aleatória do Enem 2021. No Enem 2020 nós temos exatamente a mesma cobrança de um texto que falava sobre Manuel Bandeira e dizia assim no enunciado:
Os processos de interação comunicativa preveem a presença ativa de múltiplos elementos da comunicação, entre os quais se destacam as funções da linguagem. Quer dizer, está escrito no enunciado qual é o conteúdo da questão. Nesse fragmento, a função da linguagem predominante é A, e aí você tem as alternativas, agora sim, já as funções, né? Emotiva, referencial, metalinguística, poética ou apelativa. Eu fico me questionando como é que alguém tem coragem de ver uma questão como essa na prova de linguagens e ainda assim explanar o absurdo de que a prova de linguagens é uma prova de interpretação. Eu não consigo entender como é que alguém olha pra isso e diz assim... É interpretação. Caramba, ele tá pedindo pra ti, entre emotiva, referencial, metalinguística, poética e apelativa, qual é a função? A única que não tá presente aí, de novo, é a fática, né? Que eu sempre ensino nas minhas aulas que é a menos cobrada, é a menos abordada de todas. Então o que, que eu vou ter que fazer? Voltar no texto e ver qual função da linguagem predomina. Eu tenho que saber o conteúdo. Eu posso tentar ali ler o restante pra tentar perceber... vai ser induzido ao erro e vai errar. Muita gente que tentou interpretar essa acabou marcando a letra A porque foi induzido ao erro pelo enunciado e leu o texto e achou que era. Olha o que diz o texto, se você voltar. Começa assim. Vou-me embora para Pazárgada foi o poema de mais longa gestação em toda a minha obra. Então você tem Manuel Bandeira escrevendo sobre o poema Vou-me embora para Pazárgada, aquele famoso. Vou-me embora para Pazárgada, lá sou amigo do rei, lá tenho a mulher que eu quero, na cama que escolherei. E aí ele continua, vi pela primeira vez esse nome Pazárgada quando tinha os meus 16 anos, e foi num autor grego. Esse nome de Pazárgada, que significa campo dos persas, ou tesouro dos persas, suscitou na minha imaginação uma paisagem fabulosa, etc e tal. Então ao longo desse texto ele vai explicar qual foi a inspiração dele para escrever o poema Vou-me embora para Pazárgada. E aí muitos alunos pecaram. O que é metalinguagem? É toda vez que eu uso um recurso para me referir a esse próprio recurso. E muitos alunos acharam que para ser metalinguagem em um poema, precisaria ser um poema falando sobre poema. Ou seja, um poema que fale sobre como foi a construção de outro poema. Daí seria metalinguagem. Não, essa seria a metalinguagem clássica. Mas qualquer texto que fale sobre o procedimento de composição de outro texto também é uma metalinguagem. Por isso que a alternativa correta para essa questão era a letra C, metalinguística, porque o poeta tece comentários sobre a gênese e o processo de escrita de um dos seus poemas. Então você tinha que conseguir sacar que a alternativa era a letra C por esse detalhe. Muita gente acabou marcando a letra A porque se confundiu, vendo que tinha também vários pronomes e verbos de primeira pessoa ao longo do texto. E aí, por último, nós temos a questão de 2019, que também cobrou o conteúdo de funções da linguagem de uma maneira... um pouquinho diferente. É bom que a gente percebe nesse vídeo bem as três maneiras com que pode aparecer a função da linguagem, que era sem falar o nome da função, só vinha a característica. Olha o que diz aí o enunciado e as alternativas. A função da linguagem que predomina nesse texto se caracteriza por... Então sempre vem a expressão função da linguagem no enunciado e basta que você diga qual é a função pela característica dela. Então nós temos ali letra A, evidenciar a subjetividade da reportagem com base na fala do historiador da arte. Então o que, que é isso? Isso é função emotiva. Eu estou falando de subjetividade, que pode ser tanto da função poética quanto a função emotiva. Mas se é com base na fala do historiador, é na fala de um eu, está centrado na subjetividade acerca da opinião dele. Letra A é função emotiva. Letra B, convencer o leitor a fazer o acesso online, centrada no leitor, no receptor. Isso é a função apelativa ou conativa da linguagem. Letra C, informar sobre o acesso às imagens. Informação é coisa de função referencial, informação com objetividade, letra C. Letra D, estabelecer a interlocução com o leitor, orientando-o a fazer o download das obras de arte. E aqui pode ficar um pouco confuso, mas quando eu falo em estabelecer uma interlocução, estabelecer uma comunicação, eu estou falando um pouquinho de função fática, o que fica um pouco confuso aqui, porque está falando sobre essa comunicação e como que é, mas na parte do orientando a fazer o download, eu tenho de novo a função apelativa ou conativa da linguagem se misturando aqui. E aí já fica um destaque, né? Se tem duas alternativas que remetem à função apelativa da linguagem, muito provavelmente não é nenhuma delas a resposta certa, porque senão poderia haver divergência de gabarito. E a letra E, enaltecer a arte buscando popularizá-la por meio da possibilidade de visualização online, aí a gente não tem necessariamente nenhuma função da linguagem específica. A que a gente mais poderia aproximar aqui pela questão de enaltecer a arte é se eu entendesse que é um texto enaltecendo uma outra forma de texto
e com isso remetendo à função metalinguística. Mas é importante destacar que nem sempre as alternativas erradas de uma questão de função da linguagem precisam necessariamente remeter à outra, né? Quando vem dessa maneira mais interpretativa, aquelas alternativas que não remetem especificamente a uma função que a gente estudou, a gente já descarta fora, não vai ser nenhuma delas. Com certeza não vai ser resposta nem a letra D, nem a letra E, que não tão claras quanto a qual função da linguagem ela se refere. E aí, gente, se a gente vai ler o texto, não precisa nem ir muito longe, né? Você pode olhar só para a fonte. Disponível em revistabula.com. Está numa revista. Está numa revista, é um texto jornalístico. Você estudou que em textos jornalísticos, como notícias e reportagens, o predomínio é de qual função? Função referencial. Está buscando dar uma informação de maneira objetiva e clara, com objetividade, concisão e clareza. Se você ler o início do texto que está aparecendo aí, ó, o Instituto de Arte de Chicago disponibilizou para visualização online compartilhamento ou download sob licença Creative Commons, 44 mil imagens de obras de arte em altíssima resolução, além de livros, estudos e pesquisas sobre a história da arte. E aí ele vai dar informações acerca do que está sendo disponibilizado para as pessoas baixarem na internet. Então observa, a resposta certa é a letra C, voltando aí para as alternativas, né? Informar sobre acesso às imagens por meio da descrição do modo como acessá-las, e que isso é a função referencial, né? Centrada na informação com objetividade. Então você percebe, caiu funções da linguagem nos 3 anos, mas de 3 formas diferentes. Agora em 2019, o objetivo foi que você interpretasse a característica da função que predomina, sem dizer que função era essa. Em 2020, nós temos a clássica, perguntando qual a função da linguagem predominante. E em 2021, ele perguntou qual era a função da linguagem predominante por meio do seu elemento central. Em vez de perguntar o nome da função, perguntou qual era o elemento. Lauro, com esses 3 modos de cobrança, eu estou muito bem preparado para qualquer questão de função da linguagem que possa aparecer. Só tem mais uma maneira que ela pode aparecer e que eu vou te entregar no final desse vídeo. Mas é bem simples. Ele pode já dizer no enunciado qual é a função que predomina. Ele pode dizer nesse texto, predomina a função poética e perguntar para você por que que ela predomina. Nesse texto, predomina a função metalinguística e perguntar por quê. Seria uma questão muito parecida com essa última que a gente viu, só que em vez dele dizer a função da linguagem que predomina nesse texto caracteriza-se por, ele diria, a função da linguagem que predomina nesse texto é a referencial que se caracteriza por. E ele já te entrega qual é a função da linguagem, perguntando exclusivamente que você tenha a habilidade de identificar qual é ou quais são as características da função referencial naquele texto. Então, por favor, lembra do que eu estou te falando, funções da linguagem precisa estudar, precisa saber as características e precisa reconhecer, porque algum desses 3 estilos de cobrança que eu te passei aqui nesse vídeo de hoje vão estar presentes na prova do Enem desse ano, e eu tenho certeza que você vai matar essa questão, vai agradecer aos seus orixás por ter caído nesse vídeo aqui e ter conseguido pegar esta dica, vai fazer toda a diferença na hora da prova para você. Arrasa e vamos com tudo, buscando essa vaga na universidade.